alta definição, direto de Tessalônica, a cidade. Muito bom, você está vendo o árbitro Mark Clattenburg, o inglês. Esse cara já fez tanta confusão na carreira. Ele é eletricista, mas ele gosta de botar eletricidade na arbitragem. Há 6 anos na Premier League, há 4 na FIFA. A vibração do torcedor, os times entram em campo. E você também. Definição. Bandeirão amarelo e preto do Ares Tessalônica, invicto em casa nas competições europeias. O brasileiro, você está vendo ali o Michel, o Ronaldo, o Mineiro, passagem pelo Atlético Paranaense. Está aí a escalação do time dono da casa com espanhóis, foram 6 jogos, vencendo 3, empatando 2, perdendo 4. 10 jogos no total. Vem o Ares, tentando escapar o Michel. Difícil trabalho do Bandeira desse lado aqui. Onde o Bandeira está correndo, já formou-se até um caminho, limpando um pouco. Mas do lado esquerdo, a linha se confunde com o papel picado. Depois o gol do Manchester City foi o Silva. Cobrava muito a presença dele entre os titulares. Aí a bola jogada na área. Michel levou para a linha de fundo, tenta saber da marcação ali o Rangelis. Entre 3 jogadores, tocou, mas tocou errado. Insiste aí no time grego, vem a batida de fora, a bola passa à direita do gol do De Gea. Sem mais, aí muito o Michel, curioso. Calçado, que jogou no Atlético, então, mas é a pressão no início, mas melhor. O Rick Fati, é o francês, é o Ricardo Fati. Veja como é difícil ali, como confunde a linha lateral, esse monte de papel que temos no gramado. Saiu, não saiu, ultrapassou, não ultrapassou toda a linha, é impossível. Mas a falta houve. Falta cometida pelo Framelio em cima do Michel. Vem a cobrança, o desvio. Forte no sentido de falar em peitar Real Madrid e Barcelona, não dá. Mas, pelo menos, incomodar mais. A expressão é essa, né? Incomodar um pouco mais. Ser realmente a terceira força. Olha o Michel no cruzamento, ele buscava mais à frente o Ruiz. É a Liga Europa Grupo B que você acompanha ao vivo e pode participar da nossa transmissão no espn.com.br. Ela vem para a grande área. Chegada lá o Thiago. Tirou da marcação, pediu a falta. Nesse lance aí, ó. Acabou o Rick Fati. Olha o Michel. O jogo já estava impugnado. Aí o levantamento pro Ruiz. Ele domina com o braço. Matheus. Também do Quilombo, o Ronaldo de Souza, lá de Duque de Caxias, Luiz Eduardo de Natal, Aldir Júnior de Sales Gomes. São quase 36 minutos nesse. Tem a saída aí do brasileiro Michel. Esse é o Valeira. Liga ali, o Michel foi puxado, atropelou e o cartão amarelo. Legal que o jogador, quando dá uma desce, colhe de qualquer lado, ele olha pra meia, ele tira o papelzinho ali do lugar, põe mais ferrado. Mas o Atlético, faltou pro Atlético exercer esse controle e transformá-lo em gol. Finalização é uma coisa, na velocidade do jogo, o jogador se manifestou pra realmente tocar a bola bateu. E ali atrás do gol, o assistente tava muito próximo. Tem sempre um entendimento diferente, né? Tem árbitro, principalmente aqui no Brasil, marcando a qualquer lance. E eles estão errados. Não é toda bola que é pênalti, não. A menos que se mude a regra. Tem muito de, né? A regra é passar, apitar o jogo do jeito que a gente quer. Olha como chega o Ares, a batida e o gol! Gol!
Bayer Leverkusen no grupo de Ares e Atlético de Madrid já faz 4-0 em cima do Rosenborg. Do Helms. Hat-trick do Helms. 4-0. Veio o levantamento para a grande área. Olha o Rabi. Que abandonou lá a barreira. É o Michel da Pinta que vai bater. Luiz por ali também. Toma distância o Michel. Partiu o Luiz. Passou da bola. Vem o Michel. Bateu. Fica lá pelo outro lado. Chega o Mendrinos. Velha bola o Thiago. Michel no levantamento para a grande área. Olha o Coque no domínio. Bateu. Deixei. Espetacular. Manchester City, que ataca da direita para a esquerda na sua tela, e você acompanha em alta definição, lógico, aqui, só para você, na Rede TV. Contra a equipe do Chelsea no empate de 1-1. Já o Manchester City vai tentar se recuperar da derrota para o Manchester United no campeonato inglês, uma derrota doída. Você está revendo, vou para você. Aí é o Michel. Michel que jogou no Paraná, no... All right, Phillips, de quem falava o Fefon. A rasgada lá atrás foi do Michel, a bola lá na frente. Foi o seguinte, foi pro Manchester City. Bela jogada, o Sakata-san, japonês que tá estreando hoje. Veio do Yokohama. O torcedor tá feliz porque a chance é pro Ares. O incrível. Olha, o Michel tá nessa cobrança de falta e o Neto, ela é brasileira. Expectativa, Neto deixou. Michel, detona, detona. No desvio foi pro Neto. Pede sempre fazendo companhia e tabelinha. Que boa bola, opa, um trança-pé danado. Juizão deu escanteio. Na frente a tentativa é boa. No meio do caminho tava lá Colo Touré. Mas a bola caiu, Michel. No contra-ataque a resposta é inglesa. Vai Phillips. Bem, bem na proteção. O Fético de Semana Michel. Boa bola na direita. Esse 55 já atuou várias vezes pela seleção grega. Sevilha e Porto. Luiz Fabiano. O povão fica mais animado com a chegada do time. Começa a aparecer mais no ataque o Ares. Vai Phillips pela direita. Primeira jogada do jeito dele. Ganhou o escanteio. Inclusive o Ares venceu os dois jogos contra a equipe do Atlético de Madrid. 1-0. Dublin, jogo único a final. Cidade maravilhosa, linda. Estádio fantástico. Olha essa bola no meio de campo. Parece crescer de novo. O Manchester queria assistir um pedaço desse jogo. Na Santos Fluminense e aí em 2007 chegou ao Ares. Cresce o time dono da casa nesse final do primeiro tempo. Daqui a pouco, Gabriela Pasqualin, mais linda do que nunca. No super intervalo da Rede TV, perde o domínio, não deu para ele. Michel. Ganhar este jogo? Pergunta pro Bruno Prado. Ah, o Manchester City teve o domínio, mas falta ser mais rápido lá na frente, na hora de dar o último passe. Praticamente não teve nenhuma chance de finalização. Dá tempo do Ares se fechar. É difícil essa saída de bola pro